Olá, meus amados! Hoje é dia 1º de maio, que alegria! Estamos começando o mês de maio com Maria. É muito bom ter a sua presença aqui conosco. Já quero te fazer um convite. Hoje nós vamos começar ao vivo, às 19 horas no Terço Mariano, a devoção do Cinto de Maria. Serão 31 dias do mês de maio, rezando a oração do Cinto de Maria, dando os nozinhos no Cinto de Maria. E eu convido você a participar conosco desta devoção linda e que também alcança muitas graças. Que o nosso mês de maio seja um mês abençoado por Nossa Senhora. Iniciemos o dia primeiro em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Peçamos a presença do Divino Espírito Santo conosco. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo. Fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo Senhor nosso. Amém. O Senhor Deus formou, pois, o homem do barro da terra, e inspirou-lhe nas narinas um sopro de vida, e o homem se tornou um ser vivente. Gênesis 2, 7. José dedicou quase todo o dia a adiantar os móveis que foram encomendados a ele. Fui à oficina e fiquei contente em ver a alegria com que ele trabalhava. Perguntei como tinha aprendido esse ofício e ele me contou que seu pai também era carpinteiro. José moldava o assento de uma cadeira, fazendo aquilo como um artista, meticuloso, cuidadoso, dando forma à dura madeira. Ele soprava com cuidado a fina serragem, depois de lixá-la. Essa cena me fez imaginar o carinho do Criador ao dar forma ao mundo. Reflexão: o trabalho enche de sentido a vida de uma pessoa. A pior coisa é quando alguém se sente inútil. Oração final para todos os dias. Deus Pai, que por obra do Espírito Santo fecundaste o seio virginal de Maria e a escolheste para ser a mãe de Jesus, nosso Salvador. Eu te louvo e te agradeço por teu amor incondicional por mim, por minha família e por toda a humanidade. Sei que minha vida é regida pela tua providência. Da mesma forma que chamaste Maria para uma missão tão importante, também me chamas para cumprir teus desígnios. Quero ser fiel a ti, a exemplo de Maria, que gerou o Verbo por 9 meses. Também quero gestar o teu filho em meu coração, até eu poder dizer, como o apóstolo Paulo: já não sou eu quem vivo, é Cristo quem vive em mim. Nesta novena em que eu acompanho diariamente os 9 meses da Virgem Imaculada grávida, eu te peço a graça. Faça o seu pedido a Nossa Senhora. Eu confio, amo e espero, assim como tua serva, Maria Santíssima, Mãe de Jesus. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas,
assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nossa Senhora, rogai por nós. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém.